Shalom, a paz do Senhor, amigos. God bless you, friends around the world. Remember, you are a very important person to Jesus Christ. Invite him to come and dwell in your heart today, here and now. Receive everlasting life. Say, Jesus, I repent from the sins that I committed. I recognize I'm a sinner. I need your presence, your forgiveness. God gonna give you everlasting life. Stay with us. Perhaps you do not understand our language because here in Brazil we speak Portuguese. But remain here. Very soon we're gonna pray for you all. Hallelujah. God is good all the time. All the time God is good. Queridos, aqui a Bíblia está aberta em Marcos capítulo 6. Minha Bíblia está aqui aberta em Marcos capítulo 6. Versículo 36 e 37. Olha aqui, ó. Olha aqui. Os discípulos disseram, despede-os para que, passando pelos campos ao redor e pelas aldeias, comprem para si o que comer. Porém, Jesus disse para eles, ó, dai-lhes vós de comer, dai-lhes vós mesmos de comer. Disseram, iremos comprar 200 denários de pão para dar-lhes de comer. Amados, tudo que vier às tuas mãos, faz conforme as tuas forças atuais. Deus te ungiu é para isto. Quando for atacado, não saia por aí desesperado, atrás de um ou de outro. Às vezes Deus vai te chamar uma pessoa ungida para ligar com você em oração, como diz em Mateus 18, 18, 19, que Deus ligar será feito. Muitas vezes, quando estamos passando batalha, é bom nos abrirmos com uma pessoa espiritual e buscarmos oração e orarmos juntos. É muito bom. É muito bom buscar ajuda espiritual e na direção do Espírito, entendeu? Mas é muito errado, irmãos. Quando você é atacado, você fica indo de grupo em grupo contando seus problemas para todo mundo. Que coisa feia. Dá-lhes voz de comer. Se chegou até você, não é para você ficar pedindo oração para 500 pessoas. Então você não crê. Então você não está na fé, irmão. Fica se lamentando. Pensa que grupo do WhatsApp é muro de lamentação. Ah, ora por mim, vocês ora por mim, vocês ora por mim, vocês ora por fulano. Você já orou? Você já orou? Deus mandou você pedir para mais pessoas orarem? Que ideia mística é essa que tem que pedir para todo mundo orar? Aonde que está na Bíblia que você tem que ficar pedindo para todo mundo orar? Nessa época de pandemia, irmãos, as pessoas estão com a imunidade baixa. E se você ficar falando de lutas para todo mundo, a pessoa que está mais fraca que você, ela pode cair. Você tem que contar as suas lutas e tribulações para pessoas que estão cheias do Espírito, que estão fortes. Não é você ficar contando quantas pessoas de Covid tem no teu bairro para todo mundo. O que isso vai ajudar? Você já orou pelo teu bairro? A responsabilidade é tua. É teu bairro, é você que tem que orar. Se alguém vai concordar com você em oração, é a direção do Espírito. Agora sair por aí, como o jornal do inferno, colocando medo em todo mundo. Olha, meu bairro morreu tanto. Olha, olha por fulano, olha por ciclano. Olha, fulano tá morrendo. Fulano está... Irmão, isso não é legal, não. Isso aí é... Você tá fazendo o trabalho do diabo. Nós temos um grupo lá chamado Palavras que Encorajam. Para contar testemunho, para compartilhar vitórias, a palavra. Agora virou um muro de lamentações o grupo. Todo mundo só fica pedindo oração, mas não ora. Não é para pedir oração, é para orar, meu irmão. Se Deus mandar você ligar, vai no meu privado e diz, pastor, concorda em oração. Não é para você ficar postando no grupo, morreu tantos, olha lá, o fulano tá assim, fulano tá assado. Meu tio, meu pai, meu cachorro, meu periquito. E não posta vitória, irmão. Tem pessoa que só posta sofrimento. Só posta Covid, só posta Covid, só posta Covid. Irmão, vai tomar banho. Vai. Vai tomar banho. Para de assustar as pessoas. Se chegou até você, ore. Ore. Se Deus mandar você ligar com alguém, você liga. Mas agora postar para cento e poucas pessoas,
Uma coisa que às vezes as pessoas estão ali, estão precisando de uma palavra, de um conforto, precisando de uma ajuda. E ali, morreu tanto, ó, fulano tá assim, fulano tá assado. Ó, eu tô desesperado, ai, eu vou me matar, ai, porque não sei o que lá, ai, porque eu não quero mais viver. Irmãos, que vergonha! Que vergonha! Que crentes são esses que não dão conta nem de orar pelos seus problemas, ficam pedindo oração em todos os grupos? Entra em todos os grupos. Vai tomar banho. Ore você, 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 você mesmo. Chegou até você para você orar. Eu me lembro, essa sofrência, né, cara? Eu me lembro uma vez que eu tenho uma amiga aqui no Facebook, muito bênção. Ela mora na França, casada com um francês. E ela falou assim, pastor, eu já liguei com um monte de irmãos aí. Um monte de irmãos aí para mim conseguir o passaporte para ser, né, ter cidadania francesa. Falei, irmã, você não precisa pedir para um montão de gente, não. Só você pedir para mim, eu oro com você agora. E o passaporte vai estar na tua mão. Porque a Bíblia não diz que você tem que pedir para 400, 500 para orar. Eu falei para ela, eu vou orar com você e o passaporte vem na tua mão. E ela tinha pedido para uns 214 pastores. Irmão, eu liguei com ela em oração. Naquela semana, ela falou que recebeu o positivo. Irmão, você já viu quando cai uma pessoa endemoniada na igreja? E 15 pessoas oram ao mesmo tempo? Amarra, sai, fala aí, diabo, qual é o seu CPF? E ele nem se move, porque vários comandos o diabo não se move. Tem que haver unidade, ali o Senhor derrama a bênção. É um orando, os outros concordando, você está entendendo? Não é 15 pessoas, cada um falando uma coisa. Me lembro uma vez que o pastor Kenneth Reagan se recusou a orar para uma mulher. Ela ia para todos os pastores que eram ungidos e pedia oração e depois saía dizendo, aquele lá orou e não foi curado, aquele lá orou e não foi curado, aquele outro orou e não foi curado. Ele falou, eu ia ser mais um. Eu não vou orar não, porque essa mulher é incrédula. Essa mulher só quer que contar os problemas. Porque tem gente, irmão, que sente prazer em contar desgraça. Tem gente que tem prazer em contar que tá dando errado. Irmão, pede oração para quem está cheio do Espírito Santo, pede. Mas não fica pedindo oração em grupo de WhatsApp, não. Isso é feio, isso é brega, irmão. Faz isso não. Faz isso não, porque você vai assustar as pessoas. Se eu colocar ali no grupo do WhatsApp, quantas pessoas que eu sei que estão com Covid agora, hein? Não, eu posto ali quando a pessoa foi curada. Eu posto ali testemunhos, palavras que encorajam. Eu posto ali orações, eu posto ali a palavra. Mas eu não posto ali, fulano foi entubado, fulana foi entubada. Meu irmão, essa pessoa que foi entubada tem fé? Essa pessoa que está entubada aí, está confiando no Senhor, tem brecha ou não? Se confia no Senhor, vai ser curado. Agora você posta em pessoas que nem estão confiando em Deus. Depois a pessoa morre e posta. Irmão, não adiantou orar porque o irmão morreu. Ah, não adiantou nada orar porque a outra irmã lá faleceu. Ah, eu agradeço as orações, mas a pessoa morreu. Nem posta uma coisa dessa. Que brega, irmão. Você vai ajudar muito dizendo. Eu quero agradecer a oração dos irmãos, mas a velhota morreu. Eu quero agradecer os irmãos que oraram aí, viu? Mas a irmã empacotou. Gente, que falta de sabedoria, gente. Num período como esse, palavras que encorajam. Que voz é você? Você é voz das boas novas? Que é isso, gente? Agora chega no grupo WhatsApp, tem pessoas que nunca contam um testemunho, irmão. Todo dia, ora por fulano que tá entubado, ora por fulano que tá morrendo, ora por sicano. Você orou? É pra você orar, não é pra você pedir oração em grupo de WhatsApp. O que vem até você é pra você, você orar. Se for pra ligar com mais um, aí você pede no privado, ô pastor, concorda? Uma pessoa que está cheia do Espírito Santo, que está com condição. Agora vai contar essas coisas para as pessoas que já estão com medo? Vai ficar pondo quantos entubados para as pessoas que estão ali já pensando que vão morrer? Ah, por favor, gente. Vocês têm o Espírito Santo, vocês têm que ser sábio. Daniel era 10 vezes mais sábio que os ímpios da Babilônia. Cadê a sabedoria dessa gente? Aonde está na Bíblia que você tem que contar quantos enfermos tem para todo mundo? Pedir oração para 50 pessoas. Onde é que está na Bíblia isso, irmão? É para você orar.
E se for para ligar, é com uma pessoa cheia de Espírito Santo. Não é para você ficar postando o muro de Lamentações. Que coisa feia. E se ficar bravo comigo e sair do grupo, é porque não é ovelha, é porque é cabrito mesmo. Se ficar bravo, falar, ah, pastor, o que você está falando aí? Eu estou falando a verdade. Aprenda, acorda para a vida. Estamos num período de grande sofrimento, onde precisamos nos encorajar, nos ajudar. A pessoa nunca posta uma cura, mas posta quem morreu. Posta quem está entubado. Uma vez colocaram a foto de uma pessoa que já estava morta. Estava morta, para lá de Bagdá. Não sei a fé dessa pessoa, não sei a comunhão de Deus com essa pessoa. Postou lá. A pessoa já estava decompondo. Aí, Elaine, não adiantou, morreu mesmo. Ah, vai tomar banho, gente. Vai tomar banho, você quer sugar o resto de fé que a pessoa tem? Você quer causar pavor? É vampiro? O que vocês são? Isso é filme de terror? Qual é a tua? O que vier para você orar é para você orar. Aí depois você posta que Deus te ouviu, conta o testemunho. Mas enquanto está em batalha, você chama uma pessoa espiritual e une com você. Mas não é ficar postando lá. Ó, fulano tá entubado, ora comigo. Aí as pessoas do grupo falam, ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Quem acha que eu tô errado, fala aí. Pastor, você tá errado. Pastor, você tá totalmente errado. Não é assim que a Bíblia diz. Aonde que tá na Bíblia, meus irmãos? Que você tem que sair por aí falando pra todo mundo. Né? Aí fala, Deus não quis curar, né, meus irmãos? Que sabe de fazer, né? Foi Deus que quis recolher. Meus irmãos, vamos nos conformar porque Deus decidiu levar. Meu Deus, olha, eu fico pensando, meus irmãos, às vezes a guerra maior é com os crentes desconcertados. Que ao invés de levantar os outros, eles acabam de derrubar. Não é verdade, irmão? Em vez deles falarem que Jesus cura, eles falam quanto os mortos que eles oraram e que não foi curado. Esse tipo de pessoa, irmão, mata a fé dos outros. Derruba. Eles não entendem que tem pessoas que estão no grupo ali que estão com síndrome do pânico. Que não dorme à noite. Tem pessoas que estão ali no grupo, irmão, que não estão em condição de orar por ninguém. Está ali para receber uma palavra de encorajamento. Estão com medo até de sair de casa. E aí sai postar no grupo. Ô, irmão, o fulano está entubado, ora aí. Ah, vai tomar banho, gente. Vai tomar banho. Pede para minha oração. Entendeu? Pede para o irmão que está cheio de Espírito Santo. Ou liga comigo aqui. Agora vai colocar um... Daqui a pouco, Kátia, aquele grupo lá vai virar um muro. Fulano morreu. Olha, ele está entubado. Olha aqui, olha a foto da pessoa caída. Olha a foto aqui, minha avó tá pele e osso. Ah, por favor. Tua avó, você ora. Tua tia, você ora. Teu irmão, tua família, você ora. Você é para orar. Não é para colocar lá no grupo. Por favor, meus irmãos, estão desesperados. Meu tio está morrendo. Ó, grande ajuda. Grande ajuda. Você já está incrédulo. Ainda coloca isso no grupo, assusta todo mundo. Quem é que vai orar com você? O povo vai ficar tudo com medo. Ah, gente, tenha sabedoria, por favor. Tenha sabedoria. Vamos lá, meus irmãos. Tenha sabedoria. Vamos lá, meu irmão. Tenha sabedoria. Pai, dá sabedoria para o povo de Deus, meu Pai. Dá sabedoria para o povo de Deus, meu Pai. Amém? Não fica bravo comigo, tá bom, irmão? Só quero o teu bem. Em nome de Jesus, que Deus te abençoe. Shalom.